E aí, galera, tá começando mais um programa Na Moral, todo sábado, 6h30 da tarde aqui. Gostou dessa entrada aqui? Tá, de chique, hein? Várias ensaiadas. Chique, várias ensaiadas, hein, meu? Bom, é o seguinte, o programa Na Moral, paulatinamente, passa aqui na Kiko, que sempre tem novidade, né? Gustavo, gosto de conversar com ele, porque é um cara, um empresário otimista. Tem que ser. Tem uma visão boa. O que você sente desse momento aí, mudança de governo? Olha, Deta, eu penso o seguinte, nesse mercado, vamos dizer que eu digo que é difícil, o bom empresário sobressai. Porque quando o mercado está bom, que a maré está a favor, não é verdade? Vento a favor e maré a favor, qualquer barco anda, não é verdade? Até os barquinhos a remo. Vamos falar de boat show. Qualquer barco anda. Quando a gente está com o vento contra, com a maré contra, a gente tem que ser melhor para se sobressair. E a gente fechou em primeiro lugar novamente o mês de setembro no Brasil. É o terceiro mês consecutivo que o grupo Acta Motors é o grupo que mais vende carro zero no Brasil. Então eu brinquei com a minha equipe e falei, olha, primeiro mês é sorte, o segundo é coincidência, o terceiro tem que ser competência, né, meu? Ou eficiência. Também tem que ser com eficiência. Então o que eu digo? O mercado tá ruim, tá difícil, é difícil para todo mundo. Mas eu acho que a transparência, a honestidade, a sinceridade e a pontualidade são imperativos para a gente ter um sucesso. Então, sabe, o cliente vem na loja, a gente cumpre o que a gente promete. A gente tem um produto diferenciado, a gente não cobra mais pelo que a gente entrega. O nosso produto hoje ele tem um excelente custo-benefício. E o produto é maravilhoso, né? A linha hoje do nosso produto é uma linha elogiada por praticamente todo mundo. O que você atribui a essa evolução daqui? Ó? É contratar bons designers? Porque, por exemplo, o novo Sportage, maravilhoso, todos os carros. Já a gente vai falar da Carnival. Como é que ela alcançou esse patamar? Então, Deta, isso foi uma série de mudanças no decorrer da história da marca, né? A Kia começou em 1944, vendendo bicicleta. Fabricando bicicleta. E ela era uma empresa estatal do grupo do governo coreano. Em 1997, o grupo Hyundai comprou a Kia e deixou de ser uma empresa estatal para ser uma empresa privada. A grande mudança foi em 2008, quando a Kia contratou um desenhista chamado Peter Schreier, que ele era o projetista da Audi. Ele que criou o Audi. Só isso. Ele que criou o Audi TT, ele que criou o Audi A3. E ele é um cara revolucionário. E o primeiro carro que ele... Ele é alemão? Ele é alemão. O primeiro carro que ele construiu, que ele desenhou, na verdade, foi o Kia Soul, que foi a primeira revolução da Kia, que é o carro que chama carro design. E aí depois veio o novo Cerato, veio o novo Sportage, todos os carros que atualizaram. Hoje, o Peter Schreier é o presidente da companhia. Né? Então ele saiu de projetista para ser o presidente. Vamos falar desse aqui, que é um carro ímpar, né, cara? É um carro ao concurso. Ele é o único carro premium que você tem capacidade para 8 ocupantes e com porta-malas enorme. Né? Ele é um carro realmente muito espaçoso. É aquele... Só dirigir uma van, né? Não é. Você não precisa andar com aqueles carros de 10 lugares, transporte executivo. Então, você vê, hoje, as famílias que têm 3, 4 filhos, precisa de uma babá, quer levar um amiguinho para viajar, não cabe. Um carro de 7 lugares não cabe. Por quê? Porque o porta-malas é pequeno. Esse carro, ele com todos os bancos rebatidos, ou seja, com 8 ocupantes, ele tem um porta-malas maravilhoso. Então, esse é um carro realmente muito confortável, muito seguro e muito completo. Ele só tem um concorrente no Brasil, que é um carro já um pouco desatualizado, e esse carro é um carro totalmente novo. Ele foi lançado agora em 2016. E eu quero que você faça um city tour dentro do carro para mostrar pro pessoal. É verdade, esse carro é city tour, né? Esse carro não é fazer um test drive, é um city tour que tem que fazer nele. Para ver os diferenciais do carro. Então ele tem teto solar duplo panorâmico, banco elétrico dos dois lados, full airbags. É um carro realmente com motor 3.3, 270 cavalos. Você não vai ficar xoxo por ser grande. Não, muito pelo contrário. É um carro que anda muito bem. E ele é econômico, porque é um motor 3.3 todo em alumínio, ele chega a fazer 10 km por litro. Entendeu porque eu gosto de conversar com o Gustavo? Nós falamos da história daqui, eu não sabia que tinha começado com bicicleta, eu tenho certeza que você em casa aí também não sabia. Gustavo é, aliás, enquanto os chorotos vem de lenço. Né? É verdade. E o Sportage novo? Sportage novo é o nosso carro-chefe, né? É até uma coisa engraçada, porque o Sportage, ele sempre representou cerca de 70% do nosso volume de vendas. E o Sportage sempre foi o queridinho dos consumidores. E quando veio... Meu também, viu? Quando veio a notícia que o Sportage ia mudar por completo, eu falei, tomara que o carro venha tão bonito quanto. E o carro veio, vou te dizer, veio um estouro. Ele é um carro que, além de ele ser muito mais completo que o modelo anterior, ele ficou com uma linha mais atualizada, que remete mais ainda os carros europeus. E, bom, é um carro que nós vamos fazer o test drive, que você vai ver o nível de acabamento e de conforto desse produto. Vamos lá? Beleza. Música.
Bom, agora sim, né? Chega de enrolação. Vou mostrar o produto na real. O produto. Na vida real. Já gostei da câmera de ré, né, cara? Você viu que aqui você vira o volante, ele te direciona para onde a roda tá virada. Isso auxilia Simula na manobra, entendeu? Onde exatamente. O carro vai parar. Exatamente. Porque às vezes vai parar o carro com a direção estercida, aí você vai sair e você não sabe para onde tá, entendeu? Então aqui ele já simula onde tá. Bom, a gente estava conversando lá dentro porque são 5 anos de garantia. Isso é, essa garantia é para tudo? Então, essa garantia é para tudo, mas a grande vantagem do nosso carro não é só os 5 anos de garantia. É que as revisões dos nossos carros, elas são feitas somente a cada 10 mil quilômetros. As revisões não vencem por tempo. Em Santos, geralmente, as pessoas rodam um pouco. Porque é uma cidade pequena. É, exatamente. Gustavo, me fala uma coisa. Você oferece lá blindagem. Sem dúvida. E, por exemplo, se eu pegar o teu carro e for blindar lá em um lugar, eu perco a garantia. O que acontece hoje, Detá? Nenhuma montadora hoje, ela dá garantia do veículo depois de blindado. O que acontece é que algumas concessionárias têm parceria com as blindadoras e elas validam essa garantia depois do carro é blindado. A gente trabalhava nesse modelo antigamente, só que eu comecei a ter muito problema com as blindadoras. Então, há 2 anos, eu resolvi montar a minha blindadora. Então, hoje a Acta tem uma blindadora que faz parte do grupo e todo o carro blindado pela Bélico, que é a nossa blindadora, ela tem os 5 anos de garantia validados, como se fosse a garantia de fábrica. Quem dá é o grupo Acta. E a nossa blindagem também tem 5 anos de garantia. Então o carro fica totalmente coberto. Olha, deixa eu te falar uma coisa. Eu tô com o carro, obviamente vocês estão vendo aí, mas parece que o carro tá desligado, cara. Eu abaixei o som. É. E aí pra você em casa aí ter uma noção. Aqui dentro do habitáculo é ruído zero, né? Esse carro é muito silencioso. Em relação à geração anterior do Sportage, a parte estrutural dele ficou com 70% de aço de alta resistência, enquanto o anterior era 30%, que é a média do mercado. Isso na prática traz um carro muito mais estável e muito mais rígido, né? Então na dirigibilidade do carro você sente o carro realmente, ele ficou muito mais na mão. E o carro, ele diminuiu muito o nível de ruído, o isolamento acústico foi muito melhor, né? Ele já vem de fábrica. Essa aqui que a gente está andando é a versão de entrada. Eu gosto de mostrar o carro que a gente anuncia, que é o, vamos dizer, o modelo padrão. Que é o que você falou lá atrás de transparência e honestidade. Esse carro aqui, ele parte de 112.900, que é esse carro que a gente está andando, tá? Então ele já vem com o sistema de som JBL, você conhece JBL, Sim. É um excelente sistema de som. Sim. Tanto o aparelho como os alto-falantes são JBL. Tá? O sistema dele é touch, então você tem tudo touch no painel, com câmera de ré. Ele já vem com piloto automático, com Bluetooth, com direção elétrica, entrada para USB e iPod, 2 tomadas 12 volts, banco traseiro com regulagem do encosto para o passageiro, ou seja, você pode regular a posição do passageiro. Você pode deitar e você fica super confortável, como fica no banco dianteiro. É uma diferença isso Sim. aí, porque poucos carros fazem isso. Uhum. Ele já tem assinatura em LED nos faróis, ele já vem com roda aro 18. Que é uma Esse aqui tem agora, já vem, já com, vem 18? Com roda aro 18? Já vem com roda aro 18. O painel dele, você vê que é um painel todo emborrachado. Tá? Então realmente é um carro que ele já vem completo, mesmo na versão de entrada. E o plano de manutenções dele é um plano de manutenções muito interessante. A primeira revisão custa R$230. Eu falei, outro dia eu mandei fazer uma revisão de uma moto, uma moto 125 da empresa. Foi mais caro que a revisão do Sportage. Você tá brincando. É verdade. Aí a outra versão tem o teto solar. Tem o teto solar, tem o banco elétrico, motorista e passageiro, bancos em couro que a gente pode colocar nessa versão. Já vem com o GPS, que a gente também pode colocar. As rodas são aro 19, em relação a esse aqui que é aro 18. 18. O farol de milha muda, o outro farol de milha é LED, esse aqui são lâmpadas halógenas. E ele tem aquela chave presencial, que é a chave que é o botão start. Essa aqui é a chave canivete. Tá. A outra é a chave presencial. Botou no bolso, entrou no carro e ele liga. Isso aí. Agora, o grande diferencial é esse atendimento personalizado, entendeu? Eu faço questão de acompanhar praticamente todas as vendas. Sabe, eu tô muito próximo ao negócio para que o cliente hoje seja um momento mágico da vida dele. O cliente hoje que compra um carro, um estudo feito há pouco tempo atrás disse que o maior bem de consumo que o brasileiro tem mais desejo é a casa própria e depois é o carro. Depois é o carro. Entendeu? Impressionante. É impressionante. Impressionante. Então, sabe, por que a gente não fazer, a gente não tornar esse momento mágico? Não é verdade? Eu acho que a venda, você pode dizer que foi uma venda de sucesso quando esse cliente ele volta ou ele indica algum amigo para comprar com você novamente. Porque você fazer uma venda e o cliente comprar e ir embora, isso não quer dizer que uma venda foi uma venda boa, que o cliente ficou satisfeito. Pode ter alguma intercorrência no meio do caminho, sim, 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 que ele tenha ficado insatisfeito. Então é isso que a gente tenta evitar. Às vezes acontece, acontece. Às vezes o cliente tem uma expectativa e acontece alguma intercorrência que a gente tenta corrigir.
Mas na maioria das vezes, o cliente sai satisfeito, que é o nosso objetivo, volta para comprar conosco e ainda indica os amigos. Que ainda melhor propaganda. E é isso aí, é o boca a boca. A gente sabe, TV, internet, mas o boca a boca. Você tá num boteco batendo papo com um amigo, não pode ir lá falar com o Gustavo. É isso aí, porque a credibilidade de um amigo teu indicar, ela é muito maior que uma propaganda na televisão. Eu acho, cara. Eu sou, quem me conhece sabe, é o meu jeito de ser. Eu gosto que as vendas virem em torno dos amigos. Quer comprar vinil, vai do Danilo. Quer comprar carro, vai falar pro Gustavo. É isso aí. Aí barco também, né? É. Barco também, né? Tudo que é motorizado, a gente tá no comércio. Gustavo, mais uma ótima matéria. Obrigado. Obrigado, viu? Na próxima, vamos testar a carne, vamos? Vambora. Vamos? Vambora. Pode vir semana que vem aí. Traz os amigos, traz todo mundo pra gente fazer uma lotação. Legal. Ó, gente, até a semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Eu amei esse carro. Aliás, é uma paixão minha e da minha esposa, né? É que a gente não tem dinheiro pra isso, mas o Gustavo vai ajudar a gente. Vamos trocar aquele caminhão lá. Valeu, até semana que vem. Tchau, valeu. Tchau, tchau.